emocionalmente, porque tem que ser mais pesado emocionalmente. Mas o, tipo, eu falei pesado em questão de ser violento demais. E essa parada violência, mano, no parte 2, eu não, já joguei o parte 2. Não, mas eu tava falando que não aconteceu o que tu falou. Tá bom. Eu já joguei o parte 2 algumas vezes, mano. E a violência daquela porra faz parte da narração do negócio. Não, eu sei, mano. Mas tá no parte 1 na série. Que episódio maneiro! Não, tá bom, mas eu entendi o que tu falou, cara, mas eu tô falando. Eu nunca mais vou falar de interação voz com o Psycho, mano. Cavalo! Porra, cara! Sei lá, parece que não tem. Tu é muito injusto com a série. Cara, será, mano? Pô, você que tá sendo injusto comigo, mano. Porra, eu tô tentando falar os negócios, eu acho que você não consegue entender meu ponto de forma alguma. Não, eu entendi teu ponto, mas eu só tô falando que às vezes tá injusto com a série, só isso. Cara, eu nem falei que a série é ruim, mano. Não, eu tô gostando pra caralho da série, velho. A série só é menos violenta. O Joel no jogo é um demônio na Terra, mano. Essa é a parada. Não, eu também acho. E eu acho que isso daí. Mano, isso daí tem muita importância na história. Não, se você não achar que tem só... importância, tem muito. Não, importância. Eu acho que tem, eu só tava falando que, tipo, às vezes eu ia falar que uma cena era pesada e tu. Não, no jogo é muito mais pesado. Cara, é que não. É porque nessa cena, onde o Joel vai matar o cara lá, que o cara tá falando. Ai, mamãe, mamãe. A Ellie, é, a não câmera. Não tem essa cena. É isso que eu tô falando, não tem essa série, cena. Na série, eu tô falando na série. A câmera fica na Ellie, mano. Então, mas essa cena nem acontece, quer dizer, acontece no jogo de um jeito muito mais broxa. Não, é que tá, aquela cena é pra representar o Joel no jogo, o fato dele matar as pessoas até de uma forma totalmente insensível, tá ligado? No jogo, como é o ponto de vista mais do Joel, a câmera fica no Joel, então você presencia a violência que ele faz com os outros, tá ligado? No jogo, um monte de vez o NPC fala, não, cara, me deixa viver, não, pá. Não, eu sei, mas eu tava falando daquela cena específica, é isso que tu não entendeu. Era só isso que eu tava falando, que aquela cena em específica era muito pesada, aí tu falou que no jogo era mais pesada. Aí eu joguei o jogo, eu cheguei nessa cena e não é mais pesada do que aquela parte, entendeu? Era só isso que eu tava falando. Mas a cena que eu tava falando era de bater o carro, é só isso.